Olá, a gente está aqui para iniciar mais um projeto, agora intitulado Leituras Italianas. Esse projeto vai contar com a organização do GEPLIT da USP, do NECLIT da UFSP, do qual eu faço parte, e também com alguns professores da UFBA, da área de italiano. E o objetivo é, através de alguns vídeos curtos, divulgar um pouco de textos da literatura italiana. Então, nosso objetivo é ler alguns poemas, fragmentos de contos, fragmentos de romances que cada integrante aí desses grupos, dessas universidades, vai ler e escolheu e vai propor, assim como uma leitura. Para iniciar, eu escolhi esse... Eu peguei esse livro do Eugenio Montale, Ossos de Sépia. Né? O Eugenio Montale é um poeta italiano, acredito eu, bastante conhecido, ganhou o prêmio Nobel. Né? Esse livro é o primeiro livro, Ossos de Sépia, é o primeiro livro de poemas dele, publicado em 1925. E eu escolhi um poema que é dedicado a um outro poeta italiano, mas que aparece nesse poema a palavra Natal. E aí, como estamos perto do Natal, eu queria propor essa leitura. O poema faz parte de uma sessão chamada Poemas para Café em Rapallo. Rapallo é uma cidade da Ligúria e esse é o título do poema que a gente vai ler. Café em Rapallo, que é um poema dedicado ao Camillo Sbarbaro. Natal no trepidário, lustroso, disfarçado em fumo, que sai das xícaras, velado, tremeluzir fora de cristais, fechados, perfis de mulher, num cinza, entre chispas de joias e matizes de sedas. Chegaram a essas nativas praias tuas, as novas sereias. E é que falta, Camilo, amigo, tua crônica, de cobiças e arrepios. Ouve-se grande alarido na rua. Passou lá por fora a indizível música das cornetas de lata, de pratos estridentes dos meninos. Passou a música inocente. O mundo gnomo ia andando, com estrépito de carroças e burrinhos, lumúria de carneiros, de papelão e um ofuscar, de sabres cobertos de prateado. Passaram generais, com chapéus de bico em cartão, e empunhavam bastões de torrão. Depois foram soldados rasos, com velas e lanternas, e as caixas que tilintam, com um som mais trivial. Riacho tênue, que encanta, o ânimo que duvida. Maravilhado eu, ouvia. A horda passou com o tropel, de uma grei espavorida, sob o céu que troveja. O prado onde achou guarida, para nós já não verdeja. Tchau, então, e até a próxima!